Fala galerinha, muito boa noite, sejam bem-vindos em mais uma aula ao vivo aqui pelo Face e Instagram. É isso aí, sejam bem-vindos. Hoje, professor, quer se apresentar? Boa noite, pessoal. Eu sou o professor Paulo Martins. Já esteve conosco uma série de vezes, né? Isso. Olha só, é a terceira vez que eu estou aqui com o Rangel, né? Lá no Fantástico, quem faz três gols pede música. Então, já estou quase pedindo música. Só não vou pedir música porque não for três vezes ao ano, né? Outra vez foi outro ano. Essa é a segunda vez que eu estou aqui. Bom, boa noite, pessoal. É um prazer estar aqui com vocês, né? Está aberto a pergunta. Com as perguntas, as aulas vão ficar mais dinâmicas. E, às vezes, eu vou falando algumas coisas que talvez não sejam as dúvidas aí de vocês, né? E nós estamos aí com duas semanas decisivas aí, né? Sábado nós temos aí o vestibular do ITPAC, domingo do IFTO, e no outro domingo já inicia aí o Enem. É isso aí, boa noite, Brenda Lohane, Sila Reis, Eudenise Ferreira, muito boa noite. Silas Noleto, eu, Ruivinha Valente, boa noite. Vocês que nos assistem agora, sejam muito bem-vindos. Eclésia e Calima, opa, Isadora Fontes, Lucas Silva, Graciela Oliveira, Denise, Daniel Barros, Jaqueline Paiva. Meninos, vocês que nos assistem, vai curtindo, vai compartilhando. Gildene, boa noite. Carreirinha, professor Carreirinha, seja bem-vindo, meu parceiro. O Alita, Deidjane, Bruno Vieira, meu Deus, a gente demais. Fabrício Jorge. É isso aí, professor. Hoje o professor Paulo vai trabalhar com vocês redenção, né? Redação com foco no vestibular do ITPAC, que vai ocorrer agora nesta sexta-feira, no vestibular da UFT, que vai ocorrer sexta, não, sábado, do ITPAC, o UFT, que vai ocorrer no domingo, Enem, que vai ocorrer nos próximos fins de semana, primeiro e segundo fim de semana de novembro. Redação é em que fim de semana? Primeiro ou no segundo? Primeiro fim de semana de novembro. E, é claro, também explicar para vocês, em relação ao concurso público, qual a diferença que tem da redação para o vestibular e redação para o concurso. É isso aí. Mas para você saber, você tem que curtir e compartilhar. Bom, pessoal, vamos assim iniciar falando aqui a diferença, né, entre esses vestibulares aí, e também para concurso público essa redação. Vou falar as diferenças, porque tudo que eu falar aqui, as outras coisas, vai servir, né, de forma geral. A questão do concurso público, eu digo assim, para quem prepara, para quem se prepara para fazer uma redação do Enem, ele fica bem preparado e ele consegue fazer redação para qualquer concurso público. Porque as competências, as exigências que são feitas ali naquelas competências, aqueles critérios de correção que são feitos para o Enem, ele serve para qualquer vestibular, ele serve para qualquer concurso público. O contrário já é diferente. Por exemplo, se você estuda para determinado concurso público, não daria para fazer para o Enem. O que vai mudar é que esses critérios, às vezes, eles diferenciam um pouco no sentido de, às vezes, dar mais valor para para determinada característica, para determinado, né, conteúdo ali, ou determinada ali competência. Por exemplo, né, o Enem ele valoriza muito coesão e coerência, né, que é 20% ali da prova, e também a proposta de intervenção, que vale mais 20%, né, ali da prova. Enquanto que, às vezes, o concurso público ele não dá todo esse valor assim para a conclusão. Mas a questão do que nós vamos falar aqui de estrutura, aí é tranquilo, é praticamente a mesma coisa, e vocês ficam aí, né, à vontade para perguntar também sobre o concurso, porque às vezes nós vamos estar falando mais para vestibular, por causa agora do contexto, né, nós falamos aí desses finais de semanas aí que vai ter esses vestibulares aí. Sábado, então, nós temos aí o vestibular do ITPAC. O que que muda esse vestibular, essa redação do ITPAC, comparando com a UFT e o Enem? Nós sabemos que, agora que a UFT ela voltou, né, novamente aí a fazer o vestibular, ela adotou os mesmos critérios do Enem. Então, aquelas cinco competências que nós vamos falar aqui servem para a UFT. E o ITPAC? O ITPAC ele tem alguns critérios diferentes. Por exemplo, ele não fala exatamente da proposta de intervenção, ele põe uma conclusão. Isso quer dizer, como eu disse anteriormente, você pode fazer a proposta de intervenção para quem já está acostumado a fazer a redação do Enem, né? Ou então você pode fazer uma reflexão ali na conclusão.
Agora, qual que é a diferença principal dessa questão do ITPAC? Lá são somente, no máximo, 20 linhas que você vai ter que escrever, enquanto no Enem você tem 30 linhas, ou seja, ali você vai ter que ser mais preciso, você vai ter que sintetizar mais, e é muito importante você treinar isso, porque às vezes você está treinado a fazer aí com 20 linhas e você pode chegar lá e ter dificuldade de fazer esse resumo. Mas você pode fazer a mesma estrutura, a introdução, pode deixar dois parágrafos, né, para o desenvolvimento e um parágrafo para a conclusão. A divisão dessas 20 linhas, você pode dividir aí cada um desses parágrafos em 5 linhas, né, que aí fica tranquilo aí. E, né, tirando essa parte aí, você que está preparado para o Enem, tranquilo, você consegue fazer aquela prova lá do ITPAC. Alguma colocação, João? Não, de forma alguma. Eu estou aqui para aprender e fazer a prova no fim de semana. Vou fazer a prova do ITPAC, vou fazer a prova da UFT e vou fazer a prova do Enem. Acredita nisso? Vai fazer a redação lá? Não, tô brincando. Vou não. Eu irei fazer a do Enem, somente a do Enem. Eu me inscrevi e eu vou fazer. Os anos anteriores eu não fiz, esse é o primeiro que eu vou fazer. Os anos anteriores eu não fiz porque eu estava trabalhando. Esse ano, como eu tenho um filho de 17 anos e ele vai participar do processo seletivo, né, vai fazer o Enem, então, quando nós temos pessoas que diretamente da família, não, você não deve trabalhar. Então, esse ano eu não vou trabalhar, eu fiz a minha inscrição. Rapaz, eu fiz minha inscrição uma única vez, há 2 anos, para o Enem. E no dia da prova do Enem, da primeira prova, que eu ia fazer mesmo para concorrer e tentar ver se minha nota jogava para algum curso aí e se conseguia ingressar, fazer uma outra faculdade. Mas no dia eu tive uma reunião, acredita? Olha, acabei não indo. Pois então. Eu sou um Zé Ruela mesmo. Zilmar Carvalho, muito boa noite. Erlane Barbosa, boa noite. Edna Alessandra, e professor Júnior Gel, você está fazendo falta no GPS. Professor de Geografia, não existe ninguém melhor. Rapaz! Olha só! Que isso, Edna, desse jeito eu vou ligar lá agora e falar assim, me arruma a aula. Júlio Fernanda, muito boa noite, seja bem-vindo. Israel Maia, professor Israel, tá aqui dizendo, professor Paulo é fera. Obrigado, Israel. O Alisson Borges, muito boa noite, a vocês que nos assistem, Maria do Socorro, Micaela Lobato, Rodrigo Fogaça, Adriano Alves, muito bacana, Adriano. Aqui no Instagram, todos vocês que estão nos assistindo, aproveita, vai curtindo, vai acenando, vai dando um oi, que vamos agora treinar você para arrebentar na prova. Débora Silva, boa noite, Débora. Beijo enorme para ti. Mas, professor, Luquinhos. Ei, não é bacana demais. Ó, Thaís Lohane começou uma riqueza de aulas. Gente, é ouro cada aula do professor Jundiel com seus convidados. Professores capacitados, só os feras. É isso aí. Beijo, meninos. Curte, compartilha. Yolanda Castro, professora Yolanda. Conhece a professora Yolanda? Sim. Na aula na UBRA, na faculdade. E, professor, foi minha professora no ensino fundamental, acredita? Olha. Não, tô brincando, Yolanda. Que isso? Não, tô brincadeira minha. É, excelente, professores, com todos oportunos e maravilhosa metodologia. Hashtag tudo de bom. Manda ver, professor, não vou te atrapalhar mais não. Bom. É, nós vamos falar aqui, eu trouxe aqui para a gente falar sobre uma cartilha, né, que o INEP ela disponibiliza todos os anos, que nada melhor do que ela ali para nos dar algumas dicas. Mas olha só, Junjão, a primeira dica que eu dou para quem vai fazer prova nesses próximos finais de semana é olhar lá o documento, onde está a identidade, onde está a documentação, porque no vestibular agora, o último que teve, né, da UFT, o meu filho, o Peterson, ele passou por um problema assim. Quando ele foi procurar a identidade, cadê a documentação? A mãe tinha ido para Brasília, tinha levado o documento, isso era à noite e ele acabou perdendo a prova. Então, olha, é importante, né? Porque até lá, se você por acaso não achar, dá tempo de você se organizar, né, e resolver isso aí. Isso é uma das primeiras dicas aí, então é essa, né? Começa a preparar aí a documentação, né, deixar guardada aí, né, se preparando. Bom, eu trouxe, né, aqui para a gente falar hoje sobre um material que o INEP disponibiliza todos os anos, que é a cartilha de orientação sobre a redação do Enem. É um texto que ele não é um texto longo, ele é em PDF, né, ele tem assim, imagens, as letras são grandes, então é uma leitura que você consegue fazer ela rapidamente ali, né, assim mais ou menos 1 hora, né, 2 horas, você pode pegar aí cada 30 minutos e tá olhando isso aí.
E essas dicas, elas são pontuais, porque essas dicas, elas vão orientar o candidato, aquele que ele deve fazer, aquele que ele não pode fazer, por que que às vezes ele vai mostrar na prática, tipo de textos, por que que às vezes o aluno ele acaba zerando, né? Então é disso aqui que eu preparei para a gente falar um pouco hoje. Eu vou ler aqui a introdução, o início da maneira que está lá nessa cartilha do INEP. Ela sai todos os anos, como eu falei para vocês, normalmente ela sai no final. A última agora de 2019, tem mais ou menos umas 4 semanas que essa cartilha está disponibilizada, e de 2018 ela já estava, né, desde o início lá, do final do ano de 2000, isso, do final do ano de 2017. Só por que que eu estou falando de 2018? Porque essas cartilhas, elas não mudam muito de um ano para outro, os critérios são os mesmos. E ainda bem, né? Porque com essa mudança de governo houve uma preocupação muito grande com a questão dos critérios, né? Mas eu já li e reli essa cartilha de 2019 e não houve nenhuma mudança desse tipo. O que eles fizeram foram reformular alguns textos, né? Trazer outros exemplos do Enem passado de 2018. Ah, olha só como que ele apresenta lá logo no início, né? É um texto lá do presidente do INEP, né? O Alexandre Lopes, ele coloca assim: Prezado participante, estamos na reta final da preparação para o Enem 2019. Para auxiliá-lo, o INEP elaborou o documento A Redação Enem 2019, cartilha do participante. Essa cartilha apresenta dicas importantes para produzir uma boa redação no dia do Enem. Além disso, traz exemplos de redações do Enem 2018 que obtiveram nota máxima. Tudo isso para que você possa ver na prática como essas orientações devem ser utilizadas. Aproveite as dicas, se prepare e tenha sucesso no Enem. Bom, eu li essa parte para vocês perceberem o quanto essa cartilha é importante, né? Porque nós, professores, falamos várias coisas, mas é importante você ver o que esse documento ele está esperando de você, essas orientações, para facilitar ali a sua vida. Olha, eu separei alguns pontos. Um dos primeiros pontos que eu vou colocar aqui é a questão do que pode zerar a sua redação no Enem. E olha só, Jorgel, a quantidade de pessoas que zeraram no ano passado. Mais de 112 mil candidatos zeraram a redação. E não quer dizer que às vezes é porque é um candidato que não tem nenhuma base. Como nós vamos ver aqui alguns detalhes, você tem que estar muito atento à questão do tema, à maneira que você vai abordar, à questão da proposta de intervenção, né? À questão de você não fugir do tema. Tudo isso aí são critérios que fazem com que você tenha aí uma nota boa. A primeira que eles colocam lá, que ele pontua, né? O primeiro ponto que você pode zerar uma redação é a questão de fuga total ao tema, que também não é tão difícil assim de você fugir desse tema aí, né? Não é tão difícil, porque, por exemplo, eu vou ler o tema aqui do Enem passado só para você ver como não é difícil. Olha, eu vou ler porque realmente, para decorar aquela quantidade de palavras que eles colocaram ali, olha só como um tema desse assusta o candidato. Manipulação do comportamento do usuário pelo controle de dados da internet. Veja, é uma frase longa. E se você de repente pega um assunto só desses, uma palavra só dessa, e começa a dissertar sobre isso, começa a falar sobre isso e esquece as demais, pode ser tangenciamento do tema, né? Que é aquele que não é a fuga diretamente, mas você pode também entrar por outro caminho e realmente você tangenciar esse tema. Então, o que que é essa orientação que você deve fazer aí para isso não acontecer, né? Tá aqui, olha. O que que é tangenciar esse tema, né? Tá falando assim, olha, considera-se tangenciamento ao tema uma abordagem parcialmente baseada somente no assunto mais amplo. Olha, o que que quer dizer isso então? Esse assunto mais amplo é que eu acabei de falar. Nós temos lá algumas palavras-chave, como manipulação. Depois, não é qualquer tipo de manipulação, essa manipulação é do usuário. Como que essa manipulação é feita, né? Por esses dados da internet, e isso é feito na internet. Então, ali nós temos quatro palavras-chave. Por isso, Júlio Gel, que há uma diferença entre o tema e a proposta. O tema é aquele assunto geral. Por exemplo, o tema do Enem passado, na verdade, quando você fala de maneira geral, era a internet. Agora, qual que era a proposta?
O que você deveria falar sobre isso? Você deveria falar sobre a manipulação por meio dos dados de acesso da internet. Então, quer dizer, às vezes, se a pessoa só fala da internet ou ele só fala de manipulação, um exemplo, né? Um dos textos lá falava sobre fake news. Vamos supor, se o candidato ele falar somente de fake news, isso era tangenciamento, não é fuga, porque fuga seria você deixar de fora todas essas palavras que nós estamos falando aqui, que fazem parte da proposta. Mas o tangenciamento também, você perde muito ponto, né? E você tem que ter atenção com isso. Olha só, essa fuga aí, o que é essa fuga total? Considera-se que uma redação tenha fugido ao tema quando nem um assunto mais amplo e nem ao tema proposto são desenvolvidos. O aluno ele tem que estar o tempo todo atento com essa proposta. Então, ela vai aparecer mais uma palavra, ela vai aparecer mais um assunto e essas palavras elas devem aparecer no seu texto, né, ao longo do seu texto. Vamos supor que o tema fosse, né, para o próximo Enem aí, que fosse depressão entre os adolescentes no Brasil. Então, eu tenho três palavras que têm que aparecer: depressão, adolescentes e a palavra Brasil. Se por acaso na sua introdução você fala de depressão de modo geral e você não está falando isso no Brasil, isso é tangencial ao tema. Se por acaso você pega um texto motivador lá e pega aquele assunto do texto motivador e começa a falar sobre aquilo e esquece desse tema, você pode estar tendo fuga ao tema ou você pode também estar tangenciando o tema. Então é importante você se orientar, né, assim, observar esse tema. Eu dou as dicas para o aluno assim. Quando o tema está lá, o que, que você... Você pega a caneta, vai lá e sublinha essas palavras-chave. Como eu falei a questão da depressão, você marca lá quais são as palavras-chave. Depressão, né, adolescentes e Brasil. E depois que você terminar todo o seu rascunho, em cada um dos parágrafos, você volta lá, observa se realmente é isso que você está falando. Vou dar um exemplo, né? Se em uma parte do seu texto você começa a falar e fala a depressão, né, no Brasil tem aumentado, tem atingido as pessoas, olha, não é para você falar de depressão de maneira geral, não é para você falar que atingiu as pessoas de modo geral, é para você falar de um determinado grupo, que no caso, então, né, se estivesse pedindo lá, era a questão dos adolescentes. Isso acontece porque o Enem ele nunca coloca só um tema. Por isso, Junogel, que é muito difícil de um professor acertar o tema. De todo esse tempo que eu trabalho com redação, que já tem aí de 5 a 6 anos só exclusivo com redação, eu acertei o tema uma vez, que foi em 2016, que foi intolerância religiosa. O professor, às vezes, ele acerta um dos assuntos, mas ele difícil era acertar a combinação. Não é? Porque, olha, lá eu voltei então um macro tema, um assunto maior, e dentro desse macro tema eu vou ter um micro tema, que é um direcionamento para o que você vai falar sobre o assunto geral. Como eu sou o Enem passado, então nós tínhamos um macro tema, que é o tema maior. Qual que era o tema maior? Internet. Dentro desse macro tema nós tínhamos lá um micro tema, que é a questão da manipulação por meio, né, do controle de dados. Então, às vezes o professor pode acertar o macro tema, que foi o que aconteceu com a maioria, assim como a maioria dos professores de redação, eu também apostei muito no ano passado com o tema fake news. E é um tema, né, que é voltado para a questão da internet, que é o assunto geral da internet. Então, olha, o macro tema, a maioria dos professores do ano passado acertaram, que é a questão de usar a internet, né? Agora, o que é o micro tema lá? A manipulação. O fake news, ele é um tipo de manipulação, mas lá estava pedindo para você falar diversos tipos de manipulação, né? Então, uma das dicas, né, e uma das primeiras dicas, falando para você não correr o risco de fugir do tema, né, como aconteceu com esses 112 mil candidatos, mais de 112 mil candidatos, quase a metade da população de Palmas, né, uma grande quantidade, é você estar sempre atento, então, nessas palavras-chave aí. É isso aí. Samara Mendes, muito boa noite. Felipe Braga, boa noite. Graziela Bate, boa noite. Professora Joana Maluf, seja muito bem-vinda. Sônia Silva Camilo, boa noite, Sônia. Aqui nós temos também a Sônia Maracaípe. Muito boa noite. Lai Cris, boa noite. Gincária, boa noite. José Maria Mariana, boa noite. Meninos, vocês que estão entrando, que estamos assistindo, Babi, Weather, Dama Rocha, por favor, aproveita, curte, compartilhe, Lívia Bucar, compartilhe a nossa live, porque é exatamente a partir do seu compartilhamento que nós conseguimos trazer feras como o professor Paulo para estar aqui com vocês.
E, Paulo, o que eu acho muito bacana é que nos últimos dias, em função de resultados de prova, muitos alunos entraram em contato agradecendo, então eu repasso o agradecimento a você que já esteve conosco por outras 2 vezes, agora a terceira vez, agradecendo pelas lives, e eles, aqueles que entraram em data posterior a lives que já tinham ocorrido, ficaram assistindo às lives que já existiam para poder se preparar, Isso, muito tanto bom. daqui do interior do estado, como também de outros estados que fizeram prova. Então, esse feedback dos alunos é muito bacana. E é claro, quando você fala em relação aos temas agora associados à redação, você tem que saber não só como desenvolver a redação, essa questão técnica da redação, Isso. mas tem que ler bastante. Sim. Porque você vai falar de depressão, mas você não sabe como ocorre a depressão no Brasil, você não sabe o quantitativo de pessoas afetadas pela depressão, quer dizer, você não lê nada sobre depressão, e hoje está em alta o assunto realmente de depressão. Nós temos hoje, se for pegar aí, vai dar o quê? Mais de 10 milhões de pessoas no Brasil com depressão, certo? Eu vi um dado, se eu não me engano, na casa de 5%, 5 ponto alguma coisa, de pessoas com depressão. Nós temos uma população de cerca de 210 milhões, então se aproxima de 6 milhões, aliás, de 11 milhões de pessoas com depressão no país. Por isso, estude, leia bastante e aproveite. Laila Cristina, Mariene Aguiar, muito boa noite. Voila Barbosa, Rose Cristina Souza, aproveita e vai curtindo a nossa live. A Rosana está falando aqui, obrigado pelo conhecimento, todas as segundas com profissionais maravilhosos. Foi para você, professor. E obrigado por compartilhar, Rosana. Vocês que nos assistem, vai curtindo, acenando e compartilhando a nossa live. É isso aí, pessoal. Olha só. O segundo ponto que pode zerar a sua redação é a não obediência à estrutura dissertativa argumentativa. O que quer dizer isso? Que dentro dessa tipologia, nós temos a tipologia narrativa, nós temos tipologia descritiva, nós temos tipologia dialogal, nós temos tipologia instrutiva, né? E nós temos a tipologia dissertativa. Se por acaso você modificar, não é, ou não escrever dentro dessa tipologia que está sendo pedido para você, que é a dissertação argumentativa, você também pode zerar o texto. Olha o que que fala aqui, o que que é não atender essa tipologia? Então, o que que é essa tipologia? É isso que eu falei. Às vezes, quando você escreve, você pode estar narrando. Às vezes, quando você escreve, você pode estar descrevendo, né? Às vezes, quando você escreve, você pode, então, estar argumentando, que é o que você deve fazer aqui, então, argumentar. Olha só, o que que fala sobre isso? O que que é não obedecer a essa tipologia? Não atende ao tipo textual a redação que esteja predominantemente fora do padrão dissertativo-argumentativo, apresentando poucos ou nenhum indício de caráter dissertativo. O que que é esse caráter dissertativo que ele está colocando aqui? Olha, coloca entre parênteses, exemplificação, explicações, análise ou interpretação, né, de aspectos dentro de temática solicitada, ou de caráter argumentativo, defesa ou refutação de ideias dentro de uma temática. Isso quer dizer que, se você fizer um texto expositivo, né, dentro dessa tipologia expositiva, você também pode zerar o seu texto. Vou dar um exemplo. Às vezes, em um parágrafo, se você começa a escrever e você coloca fatos históricos somente, se você coloca dados estatísticos somente, se você coloca citação somente dentro de todo um parágrafo, você pode zerar. Nós lembramos que a sua redação, ela pode ser expositiva. Qual que é a diferença, né, entre uma redação expositiva e uma argumentativa? Observa. Um parágrafo de desenvolvimento, você pode muito bem escrever trazendo fatos. Por exemplo, você pode fazer uma citação histórica, você pode trazer um dado estatístico, você pode fazer uma citação, pode fazer uma coisa só ou tudo isso. Mas o que é importante você fazer? É justamente isso que eu acabei de ler aqui, que eles colocam. A questão de você argumentar, de você exemplificar, de você mostrar causas do problema, de você mostrar as consequências do problema. É isso que tem que predominar no seu texto. Senão você pode até zerar. Olha o que que fala aqui também. O que é um texto dissertativo argumentativo? O texto dissertativo argumentativo é aquele que se organiza na defesa de um ponto de vista sobre um determinado assunto. Então, como eu disse, né, esse é o que tem que predominar no seu texto. Mas tem partes que podem ser narrativas no seu texto? Claro que tem, sim. Principalmente a parte da introdução. Quando você pode começar, por exemplo, na introdução, fazendo
um contexto histórico. Aquilo é uma narrativa. Quando você começa por uma série, quando você começa falando de um filme, aquilo também é uma narrativa. Então não há problema. Só que essa narrativa que você coloca dentro do seu texto, ela tem que ter um fundamento. No desenvolvimento também, pode ter a narrativa. Por exemplo, às vezes você está querendo confirmar um fato histórico que você cita, não é? Um momento da história, por exemplo, que aconteceu algo, isso também você pode fazer, mas o cuidado que você tem que ter é de não deixar que seu texto ele seja somente ou 80%, 60%, 70%, que ele seja expositivo, não é? No caso aí, o texto narrativo. É isso que você tem, né, que estar atento aí, porque o seu texto ele tem que ser argumentativo, né, como um todo aí. Pode ter parte de descrição, porque às vezes essa descrição e esse contexto, essa narração que você coloca no seu texto, ele tem que ter um fundamento. E esse fundamento é justamente, ou é para apresentar o tema, que você vai colocar isso na introdução, ou essa narrativa sua, se ela aparecer no argumento, é para sustentar uma afirmação que você está falando. Quando você está querendo, por exemplo, mostrar um fato histórico. Né? Então, essa tipologia ela tem que ser obedecida e tem que ser atento, né, com essa tipologia aí, porque senão também você pode até zerar o seu texto, ou então também perder uma pontuação muito grande. Né? Uma das diferenças, Júnior, que aconteceu dessas últimas redações, principalmente essa agora de 2018, sempre tem algumas mudanças que, não que esteja lá na cartilha a exigência dessas mudanças, mas os próprios alunos eles vão percebendo isso e vão mudando. Por exemplo, 2016 e 2017, houve uma crítica muito grande às redações, porque essas redações elas estavam tendo somente citações. Então, as pessoas decoravam a citação inteira, e colocava ali fórmulas prontas e colocava a citação ali de 4, 5 linhas. Ou seja, né, de 8 linhas de um parágrafo, 5 linhas era citação. Não era a ideia propriamente do autor, era fatos, né, e não argumentos. O que mudou nessas últimas redações? Nota 1000, se vocês, né, olharem. E essas redações que estão disponibilizadas lá na cartilha do Enem. O que mudou foi justamente isso. Hoje, os alunos eles estão colocando as citações curtas. Muitas das vezes, essas citações elas vão até 2 linhas. Então, olha, não deixe essa citação ultrapassar de 3 linhas, que é justamente isso que o texto está falando. Se você se alongar em citações e fatos históricos, o seu texto ele pode mudar a característica de texto dissertativo e passa a ser um texto expositivo. Né? Esse é um dos cuidados que nós temos que ter aí. Muito bom. Professor, o senhor chegou a ver o questionamento da Graziella? Não vi. Professor, são tantas atualidades esse ano, me sinto confusa. Pela sua experiência, qual pode ser o tema desse ano? Só para ajudar nos rascunhos. Mas, professor, só responde se ela compartilhar. Tá bom, vamos esperar ela compartilhar. Vamos aguardar ela compartilhar. Para poder responder. Meu amigo Mariano Oster, Mariano, amigo lá do IFTO, gente boníssima. Seja bem-vindo, Mariano. Curte, compartilha. Professor Renato Magno. Abraço, Renato. Nosso amigo aí, Renato Magno, de Química. Ô, Sônia Silva Camilo, muito boa noite. É isso aí. Estou aguardando a coleguinha compartilhar para que você possa dar o tema da redação. Agora ela tem que perguntar a qual ela se refere, se ela quer o da UITEPAC, se ela quer da UFT, se ela quer do Enem, porque o professor Paulo sabe o tema de cada uma delas. Bom, a gente espera, né? Tem assim alguns chutes aí, por exemplo, né? Vamos e pensar. E se porventura que você falar no fogo vai cair, quem errou não foi você, foi a prova que fez o errado. Falando dessa questão do tema, eu vou fazer a propaganda aqui, né? Eu sempre, já é o quarto ano que eu organizo um aulão, é um aulão de 2 horas, só redação, somente revisão, né? Tira dúvidas e alguns tópicos, por exemplo, que eu sempre coloco nesses aulões. Esse aulão ele vai acontecer no dia 26, agora sábado, às 15h30. O valor é R$15, o valor da inscrição. Né? E vocês me procuram aí no Instagram, tem aí, né, no WhatsApp, você me procura lá e eu, né, e, fala, e fala eu faço Instagram inscrição. Aí, professor. Instagram é professor Paulo Martins, né, 2 S lá no final. Professor Paulo Martins, tá lá e vocês procuram lá, tá? Quem quiser participar, são somente 60 vagas.
Hoje nós já fechamos mais ou menos em 42 vagas que já estão reservadas. Amanhã de manhã, meu amiguinho, já vai ter encerrado a 60. Então se vira. Procura lá, porque o espaço, né, que eu uso, que eu utilizo, não cabe mais pessoas. Espaço é tranquilo, vocês vão ver o endereço lá. Não vou falar para não fazer assim, né, propaganda diretamente, mas é um colégio aqui na Teotônio, então o espaço é bem assim, localizado. Né, salas climatizadas, um ambiente muito bom. Professor, mas aqui é um ambiente neutro. Se você quiser falar... Sim, é o colégio ideal, né? Acontece lá no colégio ideal. O espaço, como eu falei para você, o local é muito bem localizado, fica ali ao lado do espaço médico. Né? Então, vai acontecer às 15h30, já é tradição, né? Já é o quarto aulão que eu vou fazer assim, sempre eu faço antes desses principais vestibulares, e é um aulão que é show. Quem for vai gostar muito. E outra coisa, Juno Gel, você sabe qual foi o aproveitamento o ano passado? Nosso, dessas pessoas que pegaram as minhas orientações? Mais de 40 pessoas tiveram nota acima de 900. Tivemos muitas notas 980. Quando um candidato tem 980, sabe o que significa? Nós tivemos mais de 3 ou 4 candidatos, 3 candidatos com 980. Isso é muito, porque no Tocantins nós não tivemos candidato com nota 1000 aqui, né? Nós tivemos 3 candidatos com 980. Isso significa que esses candidatos, por um dos avaliadores, ele tirou nota 1000, porque são 2 avaliadores. Quer dizer que um deu 1000 e o outro deu 960. Soma as duas e quando divide, deu 980. E nós tivemos, então, mais de 40, né, pessoas aí, candidatos. E eu tenho a lista, todas as vezes quando eu começo a aula, eu mostro a lista dessas pessoas, para vocês verem que realmente, muitos de vocês até conhecem. Tivemos alunos aprovados em medicina, alunos aí de escola pública. Então, são dicas muito boas voltado para a redação, né, que com certeza te ajuda muito. Normalmente, como a aluna estava perguntando a questão do tema, eu gosto sempre de colocar esses temas que têm possibilidades de cair e eu mostro redação pronta, contexto, o que você poderia usar de filosofia. Então, nós trabalhamos áreas de conhecimento voltado para possíveis temas. O ano passado deu certo. Nós trabalhamos, por exemplo, eu mostrei uma redação pronta sobre fake news. Como eu falei, o tema não era fake news, mas as citações, o contexto histórico que eu usei lá, daria para você usar perfeitamente lá na redação lá, que o tema era manipulação. E falando dessa questão aí dos temas, Juno Gel, eu coloco lá entre os tópicos desse aulão, né, eu coloco lá top 10, sempre eu coloco, né, os temas, os 10 temas de possibilidade de cair. Adivinha, ó, lá tem top 10, nós trabalhamos áreas de conhecimento lá, eu mostro a estrutura do texto narrativo dissertativo e dicas também, né, e além do material que eu levo, né, que nós trabalhamos com slide, eu também levo material impresso, né, tudo resumido. Agora, de todos esses conteúdos que eu falei, esse tópico aqui, adivinha qual que os alunos mais gostam. Sempre é tentar adivinhar o tema. Os alunos adoram isso. Sempre, quando eu começo o ano, esse ano, quando eu entrei para a sala, o primeiro ano, os alunos já perguntam, professor, qual que vai ser o tema esse ano? Bom, a primeira coisa é você estar preparado para qualquer tema. Independente de qualquer tema, você ter uma estrutura, você já pensar... O que eu estou falando na questão da estrutura, Juno Gel? Não adianta, vamos supor, nós sabemos que a competência 2, ela exige que o candidato ele coloque áreas de conhecimento. Então, querendo ou não, você vai ter que citar de 2 a 3 áreas de conhecimento. Seja um contexto histórico, seja filosofia, seja sociologia, né? Qualquer um desses conceitos aí. Isso é obrigatório. Agora, o que o aluno ele tem que se preparar antes? Por incrível que pareça, Juno Gel, a leitura ela é muito importante e quanto mais leitura você tem, você mais sabe organizar o texto. Mas a leitura por si só, ela não é suficiente para garantir uma boa nota. Por quê? Você tem que ter uma estrutura pré-definida. Porque lá na hora, você vai ter de 1 hora a no máximo 1h30, seria de 1 hora, 1h15, que seria o perfeito para você fazer uma redação. Eu, como professor, eu não consigo fazer uma redação boa num tempo desse se eu não tiver uma estrutura pré-definida. Você jamais vai conseguir fazer isso. Então, o que é essa estrutura pré-definida? Que nós estamos falando do tema, né? Que não é adivinhar o tema, mas é você ter uma estrutura pré-definida, preparado, né, para qualquer tema. Por exemplo, citações. Tem determinados tipos de citações que não compensa você decorar ou você gastar os seus neurônios com isso aí, tentando lembrar dessas citações. Vamos dar um exemplo, né? Você tem um autor que você gosta dessa citação dele, que ela é voltada para animais, por exemplo, em defesa dos animais. Como que você vai saber que você vai chegar lá, vai ser um tema falando sobre os animais? Você tem um autor que fala exclusivamente de lixo, sobre o lixo,
na sociedade. Como que você vai saber, né, que vai ser isso? É muito provável que isso não aconteça, de ser esse tema. Então, o que você tem que fazer? Você tem que pensar em citações e contextos históricos que, de maneira geral, ele consegue abarcar vários temas. Por exemplo, Contrato Social, do Rousseau, né, que é o próprio título do livro do Rousseau. É um tipo de citação que você pesquisa lá, você vai pegar, você vai ver essas frases, que dá para vários temas. Porque, olha, o que é esse contrato social que o Rousseau coloca? Ele fala que o bem-estar em sociedade, ele só é garantido através de uma aliança entre o Estado e a sociedade. Quer dizer, esse tipo de afirmação, esse tipo de conceito, essa citação, ela vai dar para praticamente qualquer tipo de tema, porque lá ou vou ter uma falha que é por parte da sociedade, ou vou ter uma falha que é por parte do governo. E essa aliança são direitos e deveres do governo e a sociedade. Essa aliança que ele está falando lá, né, são as regras, as leis que regem a sociedade. No nosso caso, a Constituição Federal. Então, tem direitos e deveres. Então, esse tipo de citação, ela é muito boa. E é esse tipo de citação, que você tem que ter essa estrutura pré-definida. Fazer, pegar uma citação como essa e fazer vários argumentos, não é? Com essa citação, com vários argumentos com temas diferentes. Em vez de você, às vezes, né, ficar tentando adivinhar o tema. É claro que ajuda muito, né? Você pensar, e isso, como eu falei para vocês nos últimos Enem, deu certo. Normalmente, né, sempre acontece. Por exemplo, quando foi em 2017, que foi o tema lá, né, que foi educação, inclusão de surdos por meio da educação, eu também coloquei o tema, uma redação pronta em sala. Na verdade, eu usei foi um artigo de opinião que eu tinha colocado no jornal e foi publicado. Olha só, lá não era para surdos, era a inclusão de cadeirantes, mas o contexto você pode usar o mesmo. Então, quando eu falei aqui no início, eu estava falando no início que eu tenho um macro-tema e um micro-tema. Esse macro-tema é que você dá, independente do micro-tema, do assunto focado que vai estar ali dentro, você consegue usar esse macro-tema para fazer vários contextos. Por exemplo, né, alguns contextos históricos são muito bons você pesquisar e estar observando. A questão da Revolução Industrial, tanto essa primeira Revolução Industrial quanto a terceira, que é chamada Revolução Técnico-Científica. Vale muito a pena você dar uma olhada, né, em redações que usam isso. Tem algumas redações que usam esse contexto, principalmente no ano passado, falando dessa terceira Revolução Industrial, que é a Técnico-Científica. Por quê? Esse contexto, ele modificou a nossa maneira contemporânea de trabalhar, a nossa maneira de se relacionar, né? A questão muito ligada a essa questão de depressão, né, e exclusão de idosos, meio digital, apesar do ano passado ter caído a questão, né, que envolveu a questão da internet, mas é um tema muito forte, né, um assunto muito forte, essa questão da internet. E a aluna compartilhou lá ou não, para a gente falar aqui? Deixa eu ver aqui. Não compartilhou, caramba, vai perder... Vai perder a vez. Graziella. Que isso, Graziella. Compartilha. Meninos, aqui tem professor José Carlos Faustino, Porto Nacional, na escuta. Boa noite, José Carlos. Ivoneide. Boa noite, professor. Vocês são excelentes profissionais. Redação é muito complicado. Temos que ter muito cuidado com os parágrafos, com as citações. Aqui eu já acabei lançando seu Instagram aqui para que nossos alunos possam acompanhar. Professora Estevana Barroso, doa português. Estevana, show de bola. Palavras pequenas, é de extrema importância que o aluno tenha conhecimento sobre o assunto que pode, para poder colocar na citação. Tauan, professor, nota 1000, grande professor, show de bola, hein? Se precisar de nota, já ganhou uns pontinhos aí. Muito bom, seja bem-vindo, meninos. Aproveita, você, professor Estevana, Tauan, Polegares Pequenos, vai compartilhando a nossa live. Vamos, curte e compartilha. Aqui no Instagram, faço mesmo. Acene, curte, manda ver, passa aí o link para os colegas para que nós possamos ter o máximo de acesso àqueles que vão fazer a prova agora nos próximos fins de semana. Posso falar errado aqui não, pelo amor de Deus. É isso aí, pessoal. Continuando aqui, né, aquela parte, daqui a pouquinho eu volto para o tema aqui. O que pode também zerar a sua redação? Aqui fala assim, olha, extensão total de até 7 linhas, ou seja, para você não zerar a sua redação por quantidade de linhas, você tem que escrever 8 linhas em diante. Claro, né? Se você escrever 15 linhas também, dificilmente você consegue uma nota 1000.
20 linhas, dificilmente. Eu falaria até 25 linhas, mas olha só, Júnior, eu fiquei surpreso. Uma das redações do ano passado, Nota 1000, tem uma redação lá com 26 linhas. Para, por que eu estou falando isso? Claro que você pode fazer uma boa redação com 25, 26 linhas. Nós estamos falando pelo tamanho do concurso, pela concorrência, né? Pela quantidade de textos, pela quantidade de redações que tem aí, que são feitas, são mais de 4 milhões de redação. Então, normalmente, essas redações de nota 1000, elas são todas, elas vão até a última linha, vão até a 30 linhas. É raro acontecer isso, né? De 26 linhas. Mas quando o aluno, às vezes, ele tem uma letra pequena, ele escreve não tão distante, escreve próximo, né? E ele consegue, sim, fazer uma boa argumentação, como foi o caso dessa redação lá de 26 linhas. Mas abaixo de 20 linhas, eu acho que dificilmente, né, você consegue aí fazer uma boa redação. Professor Edmundo, aí um abraço, professor. É o professor de Química. Boa noite, professor Edmundo. Seja bem-vindo, meu parceiro. Infelizmente não é de Geografia, mas tá valendo, tá valendo. A Graziela compartilhou, professor. Ela aí tá querendo, sim, arrebentar na prova. Olha só, como eu sabia, né, que vocês iam perguntar isso, eu falei assim, que é o que o aluno mais gosta. E olha, Júnior Gel, tem muito professor que não gostam de falar isso. Eu falo, olha, eu vou falar, depois eu vou errar, mas eu sei que meus alunos têm maturidade suficiente. Se chegar lá e não tiver nada a ver com o que eu falei, você entende isso, né? Não é possível, né? Eu falei, se eu soubesse, eu não estaria dando aula, eu estaria vendendo essa informação aqui, né? E não só dando essa aula assim, né? Só explicando, mas eu venderia essa informação em um momento. Mandinar ganha dinheiro acertando. Isso, por um preço aí altíssimo, né? Exatamente. É. E, então, olha só, eu coloquei alguns temas aqui. Ah, o Júlio Gel tinha falado assim, né, no início aí, a diferença entre, nós falamos, os três próximos vestibulares que estão aí, ITPAC, o IFTO e a UFT, né? Não o IFTO, não. O UFT, ITPAC e o Enem. Esses três aí. É, o que eu imagino, uma leitura que eu tenho feito, né? A questão do Enem. Provavelmente, todos os anos, eu coloco temas, por exemplo, questão indígena, que nunca caiu, eu acho de extrema importância, né? A questão da exclusão indígena. Porque questão de gênero também poderia, né? Eu acho um tema bastante importante. Agora, por que que eu acho que esses temas eu descartei? Ah, outro tema também, refugiados, apesar de já ter caído uma vez, mas hoje poderia ser uma abordagem diferente pelo tamanho do problema também, né? Não, e também não é só nacional, é de nível, né, mundial esse problema. Por que que eu descartei alguns temas, né, que é o que eu estou querendo falar aqui? Eu não acredito que esse ano o Enem ele vai abordar a questão de minorias, porque nós sabemos que o posicionamento hoje do governo, né, é a questão, coloca muito a questão do vitimismo, né, que a sociedade viveu por um longo tempo a questão do vitimismo. Então, eu não acredito que essa questão de grupos, esses grupos minoritários, possa vir a ser abordado, como era a grande aposta de todos os Enems anteriores. Então, como que poderia ser essa redação do Enem hoje? Talvez algo voltado à questão social, mas muito mais de comportamento. Então, eu coloquei aqui um problema que é o que eu já estava falando para vocês. Por exemplo, depressão e saúde mental. É um tema muito bom. Ah, o próprio presidente do INEP, ontem, numa entrevista, isso, domingo foi ontem, que saiu na Folha de São Paulo, nas próprias palavras do presidente do INEP, ele falou que, olha, o Enem ele vai evitar temas polêmicos. Ele disse que o candidato ele não vai ser punido se por acaso ele tiver um viés de esquerda. Ele falou que não vai haver punição para isso. E disse também que o Enem ele vai evitar polêmica. Então, por isso que eu acredito que não terá esses temas assim voltados para a questão das minorias. Mas depressão, saúde mental, por exemplo, e trabalho, questão depressão, esses problemas de saúde, eu acho muito importante. Tanto depressão como saúde mental e questão do trabalho, é importante você, então, pensar em um tipo de contexto para isso, que volta para a saúde, né? Pensando quando que se iniciou os primeiros investimentos aqui, falando da questão de saúde, né? A vinda da família real, que houve, né? Apesar de ter esses primeiros investimentos aí, não era uma saúde que era propriamente voltada para, né, a camada social mais pobre, né? Que havia uma exclusão. É bom você dar uma olhada nisso aí, porque isso pode servir para você. Outro assunto que eu coloquei aqui também, que eu acho
bem provável, não é muito bom do Enem abordar, é a questão da população idosa, que seria muito bom, tanto pelo momento que nós estamos vivendo aí, né, a questão da reforma da Previdência, mas também poderia ser inclusão digital da população idosa, né, poderia ser maus tratos da população, abandono, né. Eu acho muito bom um assunto desse, que ele não é um assunto polêmico, é de extrema, né, importância para a sociedade, e também é um tema que não foi abordado ainda aí, né, no Enem. Eu coloquei aqui também, como eu estava falando, a questão de comportamento, a questão do lixo. O lixo, né? E principalmente o lixo eletrônico, que é que a sociedade não sabe muito bem o que fazer com esse lixo. Coloquei também doenças sexualmente transmissíveis, que é um tema também que, né, há muito tempo os professores vêm apostando nisso, e é um tema também bem impossível de aparecer aí. Outro tema também que tem aparecido muito nos sites aí, né, de apostas que eles colocam aí no top 10, é violência contra professores. É um tema muito bom de ser abordado também. Não é mesmo, Júlio? Isso aí é com ótimo. Certeza, né? Deve. Esse deve ser abordado, né? Violência contra o professor é um tema muito importante, principalmente se vocês, né, lembrarem, vocês verem quanto de noticiário tem passado aí, né, quase todos os dias mostrando, né, violência, assassinato, morte de professor aí, né, e é um tema, essa desvalorização que nós professores vivemos aí, então isso é muito importante, é um tema também muito bom de cair aí. Meio ambiente também é um tema que pouco, né, foi abordado aí pelo Enem, e poderia sim, eles poderiam abordar de uma forma que não desse margem para criticar governos, isso eu não acredito, mas poderia colocar o meio ambiente de uma maneira de mostrar o nosso comportamento social, a nossa maneira que nós temos tratado o meio ambiente, né, isso aí poderia ser. E é isso aí, né, eu coloquei alguns temas aqui que eu não acredito, né, que poderia ser, por exemplo, questão de sem tetos, questão de reforma agrária, questão, né, dos indígenas, como eu falei, esses aí eu acredito que estariam descartados. Ah, mas lembrando aqui, eu falei tudo isso, né, essa é a questão do que poderia ser no Enem. Já a UFT é diferente. A UFT, sim, ela pode muito bem abordar uma dessas minorias aí. Né? E você tem que estar atento para isso aí, que ela pode muito bem. O Enem é até mais provável. Sim, é até mais provável pelo contexto que nós estamos vivendo, né? De questão de resistência, de querer bater de frente. Né? Essas universidades têm feito muito isso. Então, não só, eu estou falando isso, né? Porque esse tem sido o caminho da maioria dos vestibulares aí. Né? Nos outros estados, aqui no Brasil, tem acontecido isso. Eles têm colocado muito temas de minorias. Então, a UFT, ela tem muito, muito provável de acontecer isso, né? E o ITEPAC também, né, tá aí, eu acredito que pode ser muito um tema provável, um tema relacionado à questão de tecnologias, né, como relacionamentos, né, assim, a modificação do nosso relacionamento aí, né, por meio, né, dessas tecnologias, dessas redes sociais, pode muito bem ser um tema desse aí, ou né? Ou seja, você pode baixar o Tinder no seu celular, mesmo estando com um relacionamento amoroso, entendeu? E você depois justificar que estava aprendendo a mexer para poder se sobressair no Enem. Ou melhor, no vestibular do ITEPAC. Só não esquece de ter feito a inscrição do ITEPAC para dar esse tipo de desculpa sem vergonha, né? Meninos, é isso aí. A Karina fala pra gente fazer uma aula lá no Colégio Santa Cruz de revisão pra UFT, lá em Araguaína. Vamos, professor? Bora, vamos lá. Pergunta aqui, previsão do concurso de educação em Palmas. Acredito que até 2021, tá? Porque ano que vem, sendo ano eleitoral, não vai ser o foco do concurso. A não ser que seja lançado anteriormente para que ocorra todo o processo até o mês de março, fevereiro para março. Deixa eu ver aqui, professor. Professor queria uma aula. Ó. Aí é a Karina que fala lá do Santa Cruz. Deixa eu ver aqui, previsão do concurso de educação. O melhor mestre, Paulo Martins. Está perguntando, obrigado, aqui data das aulas e valor, professor Gardênia perguntando. Olha só. A aula vai acontecer agora no dia 26, das 15h30 às 17h30, no Colégio Ideal, que fica ali ao lado do Espaço Médico, mas ao lado mesmo, ali está na Teotônio, bem ao lado do Espaço Médico. Como eu falei para vocês, são 60 vagas, hoje, né, já tinha, eu coloquei, foi no sábado, hoje já tinha mais de 40 vagas, né, preenchidas, garantidas. E aí você manda lá no WhatsApp, ou manda lá no Instagram para mim, falando, né, que você quer participar, que eu vou fazer a sua inscrição. O valor é R$15,00, né? É um valor até, assim, um valor baixo, né, não coloco um valor alto, mas que dá
né, tranquilo o valor assim para mim, tá a questão assim suficiente lá, tá ótimo lá, né? É um lugar que eu não estou pagando espaço para usar, o colégio disponibiliza, né? E tá tranquilo. Então, o que eu espero, né, é que nós vamos lotar lá, como nós fizemos, né, das últimas vezes aí, e eu conto com a presença de vocês lá para a gente fazer uma boa parceria e rumo à nota mil. Maria José de Brito está falando aqui que quer uma palestra sua na UFT de Arraias. Eu acho que é sua, professor. Ah, sim. Não. Deixa eu ver. Polis Pigolone, professor, melhor professor de redação. Show, Poli, abraço, Poli. Obrigado. Professora Poliana, professora de português. Oi, Poliana. Meninos, é isso aí, professor, continua, já fiz os cumprimentos devidos. Bom, vamos lá, olha só, dentro dessas orientações, essa parte que eu estava falando agora, né, das possibilidades de você zerar a sua redação, ela está lá na competência, falando mais propriamente da competência 2. O que fala aqui também, né, o que pode zerar o seu texto? Cópia integral do texto, ou da própria, olha só, cópia integral do texto, dos textos motivadores, ou cópia integral da prova. Então, olha só, você não pode copiar trechos da prova. Às vezes, alguns alunos perguntam isso. Professor, não, às vezes, fora os textos motivadores ali, eu posso usar os outros textos das outras áreas que vai estar ali naquele mesmo dia que eu estava fazendo? Olha, você pode usar os assuntos que estão ali, mas você deve parafrasear, usar aquele assunto que está ali, mas escrever com as suas palavras e não copiar, porque se você tiver cópia integral daquelas partes ali, você pode até zerar o seu texto, tá? Então, a mesma coisa também dos textos motivadores, não pode haver cópia integral. Além do mais, essas partes, se caso você copiar partes pequenas de maneira integral, isso não é considerado, vai ser desconsiderado no seu texto. Então, não é? Os textos motivadores, eles são importantes para te orientar, né? Orientar na sua escrita. Só que você tem que usar esses textos a seu favor e não te prejudicar, como, por exemplo, copiando parte desses textos aí. Outra coisa que pode também zerar o seu texto aí, né? Aqui fala assim, assinatura, nome, apelido, codinome, né? Fora do local devidamente designado para assinatura do participante. Claro, né? Você não pode deixar nenhum tipo de marca de identificação. Por isso que, olha, uma dica que nós vamos falar aqui, quando você erra uma palavra, por que que você não pode ir lá e rabiscar, rasurar aquilo ali? Porque aquilo pode ser entendido como uma marca de identificação e também você corre o risco de zerar a sua redação. O que que é uma marca de identificação? É como se você conhecesse alguém que está fazendo a correção no processo seletivo e essa pessoa que está fazendo a correção, né, te conhecesse e você deixasse um código para ela. Falou, olha, a minha redação ela vai ter uma marca riscada assim, assim, ou escrito um nome em tal lugar, assim, assim. E aí o que que vai acontecer? Se por acaso o corretor ver isso lá, ele vai passar o seu nome, né, chamar a atenção, passar para frente e pode ser que você zere. Então, você não pode deixar nenhum tipo de marca aí. Outra coisa que fala aqui, né? É folha de redação em branco, claro, né? Mesmo que haja texto escrito na folha de rascunho, cuidado, né? Para você também não confundir o rascunho com a folha definitiva, porque isso acontece, eu já ouvi acontecer isso, às vezes o aluno ele faz essa confusão, ele escreve, faz o rascunho na folha definitiva e na folha de rascunho ele escreve a redação. E depois, quando ele vê, não dá tempo mais de passar a limpo, por mais que tenha feito a lápis, né, nessa folha definitiva. Então, atenção para isso aí, né? Outro cuidado é isso aí, com essas duas folhas aí. Outra coisa que está falando aqui, né, sobre essa questão de você zerar, é impropérios, desenhos e outras formas propositais de anulação em qualquer parte da folha de redação. O que são esses impropérios? Você escrever algo que não tem nada a ver com o que está lá no texto. Isso já aconteceu. Em 2013, isso aconteceu muito. Naquela época, os alunos não zeraram. Por quê? Ainda não estava colocado esse critério. Isso aqui foi reformulado. E foi justamente por isso. Então, teve alunos lá que colocaram hino do Palmeiras. Estava escrevendo a redação lá, de repente, ele foi lá e colocou um hino do Palmeiras. Tem aluno que também colocou receita, né, de macarrão, lá, de macarrão instantâneo, que alguns falaram, não, eu fiz isso aí justamente para testar, para ver se tinha, né, alguém, se o corretor realmente está lendo a redação como um todo. Hoje,
esse aluno, que esses alunos se colocaram, eles ganharam nota acima de 500, foi até razoavelmente. Estou lendo uma parte aqui, Júnior Gel, que fala, olha só, né, a questão de impropérios pode zerar. Eu estou falando, por que que houve essa modificação? O que que são esses impropérios? Alguém escreve algo que não tem nada a ver. Isso já aconteceu em redação anterior, naquela época não zerou a redação, mas hoje, se você fazer isso, zera. Teve alunos que colocou hino do Palmeiras. Se fosse, pelo menos, o hino do Vasco, né, teria um desconto. Mas do Palmeiras, eu, se eu fosse corretor, colocasse o hino do Vasco, era mil. Tranquilo, ah, era mil. Professor, eu vou explicar para o senhor, então, como é que funciona. A gente tem que trabalhar a proporção. Ciente de que 90% da nação brasileira é flamenguista, 90% dos corredores serão flamenguistas, dos corretores de redação, então a sua chance de colocar o hino do Flamengo e tirar a nota 1000 é de 90%. Fácil assim, segue o líder. Tenho que concordar com essa argumentação, uma argumentação muito forte aí do Júnior Gel, foi uma argumentação forte. Bom, falando aqui, eu vou falar agora dessa da competência 3, quais são as dicas que estão colocadas lá. Aí, ó, colocou lá a Valéria, ó, isso aí, Vasco, é isso aí. Ei, Valéria. Olha só, na competência 3, eles também dão algumas dicas. Fala assim, ó, segue algumas recomendações para atender plenamente as expectativas em relação à competência 3. Olha, apresentação clara da tese e seleção dos argumentos que a sustentam. A tese, muitos alunos, eles ficam preocupados com isso também, Júnior Gel. Fica preocupado, como que é essa tese? Eu tenho que fazer uma frase toda, formular uma frase? Olha, pessoal, a tese, normalmente, ela já vem junto com o tema. Não tem... É muito difícil você fazer, colocar um tema e não colocar uma tese. Até porque o Enem, e quando ele já coloca o tema, ele já dá essa tese. O que, que é o tema? Seria esse assunto neutro. Por exemplo, o ano passado, a redação, né, do Enem, na questão da manipulação, uso da internet. O que, que era o tema lá, o assunto? Era o uso da internet. Mas quando você fala que há uma manipulação, isso já é uma tese. Ou seja, a tese é um posicionamento diante do tema. Se o tema fosse meio ambiente, isso é neutro. Eu não estou falando, se eu apresentar um tema do meio ambiente, eu não estou falando que, né, que melhorou nos últimos anos ou que está sendo destruído. Mas qualquer juízo de valor que eu der sobre o tema, isso já é a tese. E aqui o que ele está falando? Essa tese sua, ela tem que estar de forma clara. Ela vai aparecer na introdução, não é no segundo parágrafo, né? Não é no terceiro parágrafo. Isso tem que aparecer na introdução. E o que ele está orientando aqui, que o aluno, ele não pode supor que quem está lendo a redação, ele já sabe do que você está falando. E isso é muito fácil de acontecer, porque às vezes você já leu os textos motivadores, você já está cansado de tanto ler a proposta, que você imagina que quem está lendo também já sabe. Então, aquela dica que eu falei, você vai lá na sua introdução, olha para a proposta, veja se as palavras-chave estão aparecendo, pode colocar essas palavras-chave na introdução. O que você não deve colocar, não pode, é começar pelo tema. Por exemplo, né, se o tema for depressão, você já começar. Depressão entre os adolescentes aumentou muito. Não é que isso seja proibido, mas é porque você pode perder ponto na questão de originalidade, você pode perder ponto pela questão da falta de criatividade. Então, sempre é legal você começar com um contexto e depois apresentar um tema. Pode ser um contexto histórico, pode ser uma citação, outras idades estatísticas, para depois, logo em seguida, você apresentar o tema. E essa tese, né, aí na introdução. E também ele está falando que é importante que você tenha argumentos, né, claros que sustentam a sua tese. Para você construir argumentos, o que, que você tem que pensar? A resposta que você tem que... O que você tem que responder é a seguinte pergunta. O porquê? Olha, o Enem passado, se há uma manipulação por meio, né, dos dados de controle da internet, manipulação desse usuário, para você construir argumentos, os parágrafos no meio do texto, o que, que você tem que fazer a pergunta? É por que que isso acontece? Quem são as pessoas que têm interesse nisso, né? Como que ocorre esse tipo de manipulação? Quem são os interessados? Fake news? São interesses políticos? Né? Quem está interessado por trás disso? Quando há uma manipulação por questão do entretenimento, são as grandes empresas que estão por trás disso? É isso que você tem que argumentar, né? Então, você vai mostrar causa, você pode mostrar causa e consequência aí, né? Mais alguma observação aí, Júlio Jó? Não, eu estou agradecido, entendeu? Porque eu estou aprendendo muito e, infelizmente, esse ano eu não vou fazer a prova, porque senão eu ia tirar... Eu não vou dizer mil, não, porque você disse que no Tocantins normalmente não se tira e eu sou uma pessoa um pouco mais humilde, mas 980 eu já ficaria satisfeito. Pensa na humildade.
A redação falar tirar mil, né, assim, 2015, 2014 era comum uma faixa entre 150, 200 alunos tirar nota mil. Mas assim, de 2016 para cá, houve uma exigência maior. Por que que houve essa exigência maior? Teve muitos alunos, às vezes, que não tinham uma redação muito boa e estava tendo uma pontuação muito alta. Então, eles passaram a ser mais rígidos. E nos últimos ENEMs foram a faixa aí de 50, 50 e poucos alunos, né, que atingiram essa nota. Então, o fato de nós aqui no Tocantins quase não termos essa tradição de ter pessoas com nota mil, não quero dizer que os alunos aqui não são bons, não estejam preparados aqui. Realmente é raro alguém tirar nota mil. Nós estamos falando de mais de 4 milhões de pessoas que fizeram a prova e que 55 tirou nota mil. Então isso aí é algo, né, difícil mesmo. E você pode ter certeza, se você tirar uma nota mil, ó, vai ter aí jornais ligando para você, querendo marcar entrevista, e jornal do Brasil todo aí querendo marcar, porque realmente, né, é algo muito difícil. Nem os professores, muitos professores que trabalham redação em cursinho, estou falando do Brasil todo, eles fazem redação. E também você não vê falando, ah, o professor tirou nota mil, né? Estou querendo tirar aqui, eu da reta, né? Porque se eu fizer lá e não tirar nota mil, né, eu já estou Já entendi que falando, é né? difícil. Eu já saquei qual foi a tua. Porque realmente não é fácil, né? Você, porque ali, né? E olha só, agora, um professor, ele ainda tem uma vantagem muito maior do que o aluno. Porque, por exemplo, eu lá fazer uma prova, eu estou preocupado é só com a redação, né? Ou com a parte de linguagem. Eu não vou nem fazer matemática, não vou nem fazer as outras partes, nem vou fazer as outras áreas. Eu vou para fazer redação. Então, eu tenho todo o tempo para fazer, tenho toda a tranquilidade para fazer, além do que eu trabalho redação, enquanto os alunos estão aí, né, trabalhando e vendo outras matérias aí, né? Eu vou falar aqui agora, né, sobre a questão da. Sobre, falando ainda, né, dessa questão da competência 3, fala assim a questão de encadeamento de ideias, de modo que cada parágrafo apresente informações coerentes com o que foi apresentado anteriormente, sem repetições de salto. E fala também, desenvolvimento dessas ideias por meio de explicitação, explicação, exemplificação das informações, fatos e opiniões, de modo a justificar para o leitor o ponto de vista escolhido. Olha. O Enem ele usa a palavra tópico frasal. O que é esse tópico frasal? É a ideia que você vai usar no argumento. Nós estamos falando da competência 3, nós estamos falando da argumentação. Então, esse tópico frasal ele é a introdução do seu texto. É muito importante você saber escolher esse tópico frasal, porque se você escolher, por exemplo, um problema menor, um problema pequeno, você vai ficar sem saber o que escrever. Porque o que que está falando aqui? Você tem que ter um encadeamento de ideias. Está falando desenvolvimento. Por que que nós falamos desenvolvimento? Porque você vai desenvolver o tópico frasal, uma ideia. Então, logo no início, o que que é importante você apresentar? A causa do problema. Então, vamos supor, né? Falando da questão de depressão aqui. Se você falar que isso, você pensa, olha, que argumento eu vou fazer para a questão da depressão? Qual que é a pergunta que nós fazemos, que eu falei? O porquê que isso acontece? Por que que isso aumenta? Nós poderíamos falar que é um descaso por parte da sociedade, né? Que a sociedade trata isso como um mal menor, algo de menor importância. Nós poderíamos falar que é uma falha governamental. Qual seria essa falha governamental? Você poderia tanto ir para a parte da questão de estrutura, de falar, disponibilizar, né, disponibilizar consultas, disponibilizar médicos, tratamentos, né, nos postos de saúde para que possam, né, cuidar dessas pessoas que passam por esse problema. Como você pode falar também com a questão que é papel do governo informar a sociedade para que possa, né, ser esclarecida e procurar ajuda. Nós estamos falando do tópico frasal. E é aqui que eu quero, né, voltar lá do que eu estava falando anteriormente. A importância de você escolher um bom tópico frasal facilita para você fazer um argumento. Porque, olha, quando você escolhe um tópico frasal que ele é de maneira geral mais amplo, e aí você vai ter exemplos específicos para falar desse tópico frasal. Por exemplo, eu tinha falado aqui. Quando você fala que há um descaso social, isso tem um assunto maior, isso é só a introdução do seu desenvolvimento. O que que você vai fazer em seguida? Explicar o que descaso é esse. Por exemplo, o que que é esse descaso? As pessoas que acreditam, às vezes que acham, né, falando de adolescente, os pais, que normalmente acham que isso é próprio de uma idade, né, que é próprio
de uma fase, né, de adolescência, que trata isso, né, como um descaso. Você poderia citar tanto isso, como você poderia falar ignorância da sociedade, que muitas vezes não procura ajuda. Só que, olha, se você começa falando do problema menor, se você começa falando, por exemplo, assim, que os pais têm visto isso, né, não têm visto isso como um problema, mas algo que é próprio de um adolescente, da fase, né, dos adolescentes, depois você vai ficar sem assunto. Então, por isso, o que que os candidatos falam? O tópico frasal, ele inicia o argumento falando: há uma falha na aplicação das leis. Quando ele fala uma falha na aplicação das leis, depois ele vai exemplificar e trazer exemplos de que falhas são essas. Então, você pensa num assunto maior e pensar bem nessa colocação, né? Falando aqui, né, quero falar aqui mais assim propriamente da competência 5, que é a proposta de intervenção, para você estar atento a essa proposta de intervenção, que nós precisamos de quatro elementos para fazer essa proposta de intervenção. Isso funciona assim, João, no jogo. Qualquer tipo de campanha, qualquer tipo de intervenção que nós vamos fazer, isso, projetos, né, de pesquisa, quando nós fazemos isso em universidade, nós temos que pensar: o que é essa intervenção? Intervir para solucionar o problema. No caso, nós estamos usando como exemplo aqui a questão da depressão. Então, nós temos que pensar quem vai intervir e quem é capaz de mudar isso. Esse quadro na sociedade, né, desse alto índice aí de pessoas com depressão, no caso aqui, os adolescentes. Nós temos que pensar, primeiramente, em quem vai fazer isso, ou seja, o agente que vai resolver isso. Esse agente que nós pensamos, normalmente, o que o candidato coloca? Ele fala o governo. Olha, tente ser mais específico. Então, em vez de você dizer o governo, você pensa aí qual ministério que é responsável, né, por solucionar esse problema, ou secretarias, ministérios, secretarias. Nós estamos falando de depressão, Ministério da Saúde, por exemplo, né, Secretaria da Saúde. Então, parceria com as secretarias estaduais, né, de saúde. Tenta ser mais específico. Então, a primeira, para mim intervir, eu tenho que pensar em quem vai fazer. Outra coisa que eu tenho que pensar também: o que vai ser feito para resolver esse problema, né? O que que você pode pensar aí? Ah, talvez informar a sociedade, isso é o que vai ser feito, né? Trazer informação, trazer conscientização, trazer o debate sobre o assunto, trazer informação sobre como procurar ajuda. Então, olha, nós falamos, né, na proposta de intervenção, cabe então ao Ministério da Saúde, o que que ele vai fazer? Informar a sociedade, trazer o debate e a reflexão. Mas olha, não basta eu falar quem vai fazer o que ele vai fazer. O que que eu preciso também falar? Como que isso vai ser feito? Mediante o quê? Por meio do quê? Então, informar a sociedade, se você fala somente informar, é uma proposta de intervenção que ela não está completa, ela não está detalhada. Então, você poderia falar, por exemplo, assim: por meio da inserção de tal temática nos livros didáticos, né, para proporcionar o debate, né, entre professores e alunos. Você poderia falar, informar a sociedade por meio de campanhas, né, campanhas midiáticas, né, tanto de redes sociais, campanhas televisivas. Então, eu tenho que pensar, nós já falamos, ó, quem vai fazer, né, o Ministério da Saúde, o que ele vai fazer? Informar, conscientizar a sociedade sobre a importância, né, de procurar ajuda e tratamento. Como que ele vai fazer isso? Por meio de campanhas? Por meio dessa inserção nas escolas, né, debate, em conteúdos? Você poderia falar até quais as disciplinas que poderia trabalhar esse assunto? E falta um quarto elemento. São quatro partes para você fazer uma proposta de intervenção completa. Esse quarto elemento aqui é o efeito, ou é o objetivo. Sempre que nós propomos uma intervenção, sempre que nós temos uma campanha, nós temos que pensar qual é o objetivo. E esse objetivo, você deve olhar lá para o seu tema geral. Por exemplo, eu posso falar assim: para, a fim de, com o objetivo de combater a depressão entre os adolescentes. Ou então, você pode também olhar para o seu segundo parágrafo, para você observar qual foi o tópico frasal que você colocou, qual foi o problema que você colocou no argumento. Por exemplo, se você falou que é um descaso social, a fim de acabar com o descaso social, mostrar para a sociedade a importância, né, de valorizar esse tipo de problema na sociedade, de debater, de reconhecer esse tipo de problema. Então, olha, qualquer tipo de intervenção que nós vamos fazer na sociedade, nós precisamos de um agente interventor. O que mais que nós precisamos? Da ação. O que vai ser feito? Que nós precisamos mais? Como que vai ser feito isso? E, por último, para que vai ser feito isso? É muito comum, às vezes, o aluno, ele
colocar isso uma vez, mas você pode repetir essa estrutura duas vezes. Coloca um ponto, termina o período e repete essa estrutura. Da mesma maneira, quem, né, o que, como e para quê. Por que eu estou falando que às vezes é necessário você repetir duas vezes essa estrutura? Tudo no mesmo parágrafo, o último parágrafo, que é a conclusão que eu estou falando aqui. Por que que é importante? Porque às vezes se apresentou problemas diferentes. Por exemplo, se é um tema que você, lá no seu segundo argumento, você falou que há uma falha na aplicação constitucional, então você tem que usar agentes interventores que são capazes de fazer valer a Constituição. Né? Por exemplo, Ministério Público, fiscalizar, aí é diferente. Agora, se você fala que isso é falta de informação da sociedade, então você vai pensar em agente que resolva o outro problema da informação. Então, se você tem dois argumentos e um, o tópico, a ideia do que você está falando no segundo argumento é falha na aplicação das leis, é agente diferente que vai informar a sociedade. Por isso que às vezes é necessário você repetir essa estrutura duas vezes. Né? Maria José está aqui falando que dessa vez ela vai fazer uma boa redação, viu? Que bom, né? Eu acredito nisso. Vocês que estão nos assistindo, aproveita, vai curtindo, compartilhando. O professor Luciano, Iege. Um abraço, professor Luciano, professor de física, fera. Fera demais, é um cara. E ele e a sua fantasia de pequenas poderosas. É isso aí, Luciano. Um grande abraço para ti, meu amigo. A professora Juliana Ken está mencionando aqui, ó. Parabéns, Paulo e Júnior Gel, pelo momento dedicado aos alunos. Rapaz, eu não tinha noção de como isso aqui ajuda a quantidade de pessoas que chega a ser ajudado. É Sim. Por isso que eu volto a lhe agradecer. Porque não é a primeira, não é a segunda, convite, né? É a terceira e não vai ser a última. Já estou fazendo a conversa antecipada. Um abraço para a professora Juliana aí, né, de biologia, professora fera aí, que trabalha lá no Centro Tiradentes. Um abraço para o pessoal lá do Centro Tiradentes. Abraço. Eu já, inclusive, lecionei lá no Tiradentes. Só não foi formal, mas usamos um espaço físico para fazer um cursinho social para os alunos lá dentro do Tiradentes à noite. Abraço aí para todos vocês de Tiradentes, professora Juliana. Pode contar, porque eu estou aqui só administrando. Eu sorriso. Então, nós falamos aqui, né? Falando dessa proposta de intervenção, esse ano, Júnior, já usei uma maneira diferente de abordar a redação, porque normalmente com as turmas que eu trabalho ao longo do ano, o que é que eu faço? Né? Eu trabalho a introdução nessa ordem, trabalho o desenvolvimento, depois eu vou lá e trabalho a conclusão nessa ordem. E eu fiz assim no início do ano. Quando chegou agora nesse semestre, né, quando nós começamos nessa reta final, nós voltamos de novo a revisar. E como que eu fiz? Eu comecei agora o contrário, de trás para frente. Eu comecei da proposta de intervenção, que é essa parte que eu estava falando aqui, justamente essa parte. Porque, olha, você saber fazer uma boa proposta de intervenção é meio caminho andado para você tirar uma nota alta no Enem. Por quê? Ele é o único parágrafo que sozinho vale 200 pontos. Todos os outros estão interligados, não estão ali, né, entrelaçados. Mas esse parágrafo sozinho, ele vale, então, 200 pontos. Por isso que os alunos, eles deixam, né, tantas linhas, usam tantas linhas aí para fazer essa conclusão. Normalmente aparecem conclusões aí de 8 linhas, às vezes até 10 linhas, porque os alunos sabem da importância disso. E como você poderia fazer, né, entre as várias maneiras que nós temos para fazer uma proposta de intervenção, você poderia dividi-la em 4 períodos, colocando então 4 pontos. Como que seria isso, né? Dividindo aqui em 4 períodos, 4 pontos. Se você seguir essa receita, você tem grandes chances, né, de tirar aí 200, uma boa nota nessa competência 5 aí, né, que é a última competência da proposta de intervenção. A primeira coisa que nós temos que fazer aqui, a retomada. Essa retomada é você apresentar o tema que você falou anteriormente, retomar, voltar a falar do tema anteriormente. Você pode voltar a falar do tema anteriormente, também como você pode falar dos tópicos frasais que você apresentou nos parágrafos anteriormente. Eu vou ler aqui uma proposta de intervenção, só para você ter uma ideia, o que é essa retomada? Olha o que você poderia fazer aqui então e colocar um ponto aqui, né, nessa... Ah não, não tem aqui, mas eu faço aqui para vocês, não tem problema. Como que seria essa retomada? Quando você coloca assim, ó, portanto, medidas urgentes são necessárias para reverter a situação, e coloca um ponto. Essa é a retomada, é o que você
colocaria então logo, já de cara, no final do seu texto. No final do seu texto, no último parágrafo, e logo nas primeiras linhas dentro do seu desenvolvimento, da sua proposta de intervenção. Então, olha, na proposta de intervenção, você começa na primeira linha, você colocaria, portanto, vírgula, medidas urgentes são necessárias para combater o problema. No caso do problema, você poderia substituir pelo próprio tema. Então, medidas urgentes são necessárias para combater a depressão entre os adolescentes no Brasil. Essa é a primeira parte. Qual que é a segunda parte? Agora é a intervenção propriamente dita, né? Que é aquela que eu tinha falado anteriormente. Para você fazer essa intervenção, você pensa então nos quatro elementos que eu acabei de falar. Quem vai fazer, o que ele vai fazer, como ele vai fazer e para que ele vai fazer. Então, repetindo isso aqui, é a segunda parte. Então, se no início eu falei assim, né, que portanto medidas urgentes são necessárias para reverter a situação, né, para combater a depressão entre adolescentes no Brasil, eu coloco um ponto. Agora, o que eu falo? Logo, é papel do Ministério da Educação, né, por meio de uma parceria com as escolas, né, trabalhar tal temática na sala de aula, principalmente, né, com a inserção de tal tema nos livros didáticos, a fim de combater a situação ou a fim, né, de trazer uma informação aos adolescentes sobre tal assunto. Então, até aqui, olha só, os dois períodos que eu fiz, eu falei, né, a retomada, depois eu coloquei uma intervenção e depois eu coloco um ponto e vou para outra intervenção. Então, eu poderia falar, no mais, é papel do governo, né, por meio das mídias, por meio dos meios midiáticos, informar a sociedade, né, sobre a importância de tratar, de levar a sério tal assunto, ou poderia falar que cabe ao Ministério da Economia disponibilizar verbas, ao Ministério da Educação, né, para que disponibilize tratamentos, né, nos postos de saúde, né, para que combata essa doença. Então, aqui, nas quatro partes que eu acabei de falar, eu faço a retomada, eu coloco propriamente a intervenção 1, eu coloco a intervenção 2, e, por último, é o que nós chamamos de efeito final. Isso quer dizer, se a partir, né, dessas intervenções que nós fizemos, o que que isso vai mudar? Essa é a sua finalidade do seu texto, né? A última parte do seu texto. Você pode colocar, olha, desse modo, a partir de tais intervenções, teremos uma sociedade com menor número de depressão entre adolescentes. Teremos uma sociedade com a saúde mental dos adolescentes, né, sana, por exemplo, né, combater esse problema aí. Então, aqui nós pontuamos, né, esses quatro pontos aí que eles são assim, relevantes e importantes. Eu digo assim que o sucesso do aluno, ele depende justamente de você seguir essa receita. Se você pegar uma redação nota 1000, você vai ver que o aluno, ele segue exatamente essa receita. E é isso que faz com que você, né, então, tenha sucesso lá na redação. É muito importante você ler redações nota 1000, para que você tenha essa noção, para que você saiba toda essa estrutura, né, que nós estamos falando aqui. Ler redação nota 1000, aprender realmente com quem sabe, isso aí é extremamente importante, né, vai facilitar muito a sua vida. É claro que quando você começa a escrever uma redação, às vezes você tem dificuldade, porque você não sabe propriamente como que é essa estrutura, como que você vai escrever esse texto. Então, nada melhor do que você aprender, né, com quem sabe. Quando você pega uma estrutura de um texto pronto, de uma redação nota 1000, às vezes você pode pegar os mesmos conectores, os mesmos conectivos, você vai substituindo, né? Você vai ali colocando, trocando o tema e colocando na estrutura. Primeiro você começa, aprende com quem sabe, para posteriormente ali, né, você pode... posteriormente, você pode criar a sua própria estrutura. É isso, né? Só respondendo uma pergunta, mas essa aqui acho que foi feita foi para mim. Deixa eu ver. Franklin, professor Júnior Gel, o senhor pode nos falar algo sobre a rodovia que querem fazer na região da Ilha do Bananal? Se vai servir para escoar nossa produção? Franklin, a TO-500, né, que é a rodovia que vai cortar a Ilha do Bananal, interligando a região sul do estado, a região do Grupi, com a ferrovia norte-sul, na realidade ela vai facilitar muito o escoamento da produção do estado do Mato Grosso. O Mato Grosso, o estado vizinho ao Tocantins, na região sudoeste, nosso estado faz divisa, oeste e sudoeste, né, divisa com Tocantins,
O Mato Grosso é o maior produtor de soja do país. E em relação ao Mato Grosso, nós podemos afirmar que. Deixa eu só ver um detalhe aqui. Nós podemos afirmar que, no caso do Mato Grosso, vai facilitar muito o escoamento vai se fazer pela Ferrovia Norte-Sul, que passa no município de Gurupi. Não só o estado do Mato Grosso, mas também se você pega uma linha reta ali da rodovia, você vai pegar, tanto pelo estado da Bahia como pelo estado do Mato Grosso, vai integrar a região sul, a Ferrovia Norte-Sul. Existe aí um projeto da Ferrovia Leste-Oeste, né, que é para integrar ali no município de Figueirópolis, que ainda está mais no papel do que, de fato, em início de construção, mas que vai favorecer o desenvolvimento econômico e, é claro, o estado do Tocantins. No Tocantins tem uma localização estratégica, não só pela malha ferroviária, como também uma localização estratégica em função de algo que não ocorreu, que é exatamente em relação ao nosso aeroporto, que é internacional. Aeroporto Internacional Brigadeiro Lísias Rodrigues. Quer dizer, a logística que se faz hoje em Brasília, com grande quantidade de voos, que desovam em Brasília seus passageiros e lá se encontram em outros aviões para os mais diversos destinos do país. Essa logística também serve para ser implantada em Palmas à medida que vier a promover um afogamento, um sufocamento, né, do aeroporto de Brasília, sem espaço para crescer. A tendência é que venha utilizar o aeroporto de Palmas como um suporte para esse encontro e fluxo de aeronaves para os mais diversos destinos do país. Ou seja, o Tocantins tem um local estratégico para o desenvolvimento econômico do Tocantins, da região norte do país inteiro. Nós somos os caras. Teve uma questão, aproveitando o momento, falando localização estratégica, teve uma questão a respeito da base de Alcântara, né? Que o presidente Bolsonaro reativa, o funcionamento, a locação da base de Alcântara para uso dos norte-americanos. E falava-se sobre, a importância da base de Alcântara, qual a importância dela. A localização geográfica dela próxima à linha do Equador. Na linha do Equador, o movimento de rotação ele tem uma velocidade maior do que em regiões de maior distância. Quanto maior a distância da linha do Equador, menor a velocidade do movimento de rotação. Então, por ter uma velocidade máxima na linha do Equador e a base de Alcântara está a pouco mais de 2 graus de latitude sul, cada 1 grau corresponde a cerca de 110, 111 quilômetros. Então está ali a pouco mais de 200 quilômetros de distância, certo? Em relação à linha do Equador. Aproveita-se uma velocidade maior, o que gera uma impulsão maior para que seja lançado foguete, para que seja lançado algo semelhante, certo? E reduzem cerca de 30% na economia de combustível, simplesmente pela localização geográfica. Você tem outros fatores complementares, a ausência de falha geológica na região, de abalo sísmico. Quer dizer, você tem alguns fatores complementares que favorecem e torna a base de Alcântara no estado do Maranhão um local estratégico de interesse mundial. Mas é claro, quem detém não é nem o Brasil, é o Maranhão, que ganha muito dinheiro com isso. O estado do Maranhão e o governo brasileiro ganham muito dinheiro com a locação desse espaço. Mas é isso aí. Fugindo um pouco ao assunto da redação, né? Mas é um Muito assunto que está bom, em alta isso. também. É bom a gente se antenar. Ok, Franklin. Lembrando ainda, Franklin, que quando cortar a Ilha do Bananal, vai cortar ali a reserva indígena que envolve os índios Carajé e Javaé, certo? Então, até onde esse fluxo de pessoas pela reserva é interessante? É claro que nós temos cacique dos índios Carajé e Javaé que são favoráveis, como também existem caciques que questionam. Quando eu me refiro a caciques, porque você tem um monte de caciques dentro de uma mesma aldeia, ou, desculpa, dentro de uma mesma tribo. Se você tem a tribo indígena Carajá, não quer dizer que os índios Carajá se restringem a uma aldeia. Só para ter um exemplo, a tribo Xerente, que é a mais numerosa do estado, ela tem mais de 80 aldeias, portanto, mais de 80 caciques. Certo? Então, tem cacique que tem posicionamento favorável, assim como também tem indígena que questiona sobre a TO 500. Ok? Professor? É isso aí, só para a gente ir concluindo aqui, né? A última parte que eu quero falar aqui é a questão de ferir os direitos humanos, né? Que isso ainda continua, está lá na cartilha, né? Ó, chamando atenção para você ter cuidado para não ferir os direitos humanos.
Não é que você, caso você ferir os direitos humanos, que você vai zerar a redação, mas você zera essa competência que nós estamos falando, a competência 5. E se você zerar toda uma competência, pensando que o texto ele é um todo, você zerar a competência 5, é difícil você conseguir uma boa nota. Em 2016, né, lá, se você ferir os direitos humanos, automaticamente você já zerava a redação. Só que aí, né, mudou isso aí, né, as pessoas entraram com recurso e tal, e acabaram mudando. Falaram, poxa vida, zerar porque, né, uma redação perder tudo que foi escrito ali porque feriu os direitos humanos ou porque colocou um posicionamento diferente, mas essa cartilha de 2019, ela continua reforçando isso, falando para ter cuidado. O que, que seria isso, essa questão de ferir os direitos humanos? Isso pode acontecer principalmente na proposta de intervenção. Quando você coloca algo, por exemplo, para agir com truculência, um tipo de punidade, né? Punir alguém de forma violenta, tudo isso você tem que ter muito cuidado, mesmo que se você, às vezes, você pense de determinada maneira, mas lá nessa redação não é lugar de você fazer isso. Eu vou dar um exemplo para vocês, que está lá na cartilha, né, do Enem, o que, que eles colocaram lá que foram redações zeradas. Por que, que essas redações foram zeradas? Olha só, como que o aluno colocou na proposta de intervenção? Para reduzir essa manipulação em determinados locais, deveria ser cortado qualquer sinal de transmissão de internet. Assim, reduziria a influência de certos dados no comportamento desses usuários. Olha, ele propôs, então, para punir essas pessoas que estão manipulando, cortar a internet dessas pessoas. Só porque ele propôs isso aí, a redação foi zerada. Então, você tem que ter cuidado. O que você tem que pensar quando você vai propor algo? Por exemplo, se você está pensando em casos, né, da sociedade, maneiras de educar a sociedade, maneiras de trazer uma reflexão, um debate sobre determinado comportamento da sociedade, né? E não propor reeducar, ressocializar, e não fazer esse tipo de proposta. Olha essa outra para vocês verem. Para prevenir o cidadão de tal erro, as publicações, reportagens, notícias, etc., deve se fiscalizar antes da publicação. E caso haja intervenção na notícia verdadeira ou censuras em ideias realistas, o publicador deve ser punido com 1 ano de cárcere privado, sem ter direito a se comunicar com nada ou com ninguém através da internet. É outro exemplo de redação que foi zerada, que a pessoa propôs o quê, então, né? A pena para essas pessoas que estão manipulando fica 1 ano em cárcere privado. Olha só essa outra. Temos que aprimorar uma lei, pois quem publica notícias fake será preso ou taxado com multas rescisórias e também será excluído da sociedade. Olha, um tipo de proposta dessa você, né, você não pode fazer. Olha a outra aqui. Uma solução para o problema é privar a internet para pessoas leigas e analfabetas que se deixam levar por qualquer vídeo e foto vista. Um absurdo, né? Você tirar a internet de pessoas porque, no segundo eles, são pessoas leigas e pessoas que não têm um conhecimento, não têm uma visão crítica, né? O que seria a melhor proposta, então? Que a escola trabalhe essa temática na sala de aula, que oriente o cidadão, né, para a questão da autonomia, né? Isso seria algo que seria viável. Olha essa última aqui que também está lá. No Brasil, as leis são frágeis, deveriam ser mais rigorosas. Punir pessoas que fazem mal para outras pessoas. Quando digo punir, quer dizer deixá-las presas sem direitos. Esse é um problema, não é? Um problema de ferir direitos humanos. Você tem que estar atento, né, e não fazer isso. Já não estava tipo de boa a frase, mas o final aí arrebentou. Já não estava boa, mas quando fala tirar a pessoa, né, de sem direitos, né? Olha, o que são esses direitos humanos? É tudo aquilo que está previsto na Constituição. Na nossa Constituição, ela diz que a educação é um direito de todos, a saúde é um direito de todos. E quando nós estamos falando isso todos, não interessa se essas pessoas estão... A liberdade é um direito de todos, a liberdade de expressão. Quando nós falamos todos, não interessa se essa pessoa está fazendo algo que você gosta ou que você não gosta, se é algo que é errado ou é certo dentro da sociedade, né? Essa punição, ela tem que ser de acordo com o que está na lei, de acordo com o que está no Código Penal, ela tem que ser feita por pessoas, né, que são autoridades para isso, né, para fazer isso. Nós não podemos, então, propor esse tipo de truculência, porque isso aí também, né, você não vai zerar a sua redação, mas você pode zerar toda uma competência. Ana Cláudia Salles, boa noite. Não sei se já foi abordado isso,
mas gostaria de saber quais os assuntos de atualidades para o Enem 2019. Obrigada. Pior que foi. É, depois. Já comentou aí alguns temas, né, que são os prováveis, exatamente envolvendo atualidades. A aula, Ana Paula, não só pelo Insta, mas ela fica salva pelo Face. Isso, né? Depois você pode revisar no Facebook o que o professor Paulo mencionou sobre o assunto e vai se deliciando com a aula dele, que é o que eu faço aqui ao lado. É isso aí, pessoal. É isso aí. Mais alguma dica, professor? Não, por agora é isso mesmo, né? Foi um prazer, né, estar aqui com vocês mais uma vez, né? É sempre bom, né, falar de redação, é sempre bom poder, né, ajudar aí, no, assim, né, como nós estamos tentando fazer aqui. Eu tenho certeza, né, que você tem se preparado. E o que eu falei aqui, às vezes, muitos já sabem, mas tem muita coisa aqui que às vezes são detalhes que ele pode sim fazer a diferença na sua nota aí, né? E para quem vai fazer a prova nesse final de semana, para quem vai fazer a prova no outro final de semana, estou torcendo muito para vocês, né? E eu sempre gosto de falar isso, Júnior, eu gosto que vocês compartilhem, né, aí, seja que às vezes você não tirou uma nota não, que não seja tão boa, mas que você compartilhe, né, para a gente saber o porquê que aconteceu aquilo, ou se essas dicas te ajudaram também, né, depois você me procurar, pode mandar, né, tá aí o WhatsApp, né, você pode, o Instagram, tá aí, vocês podem mandar lá, né, falando, né, dando esse feedback aí, o que que vocês acharam, né, se te ajudou, né, em alguma coisa aí, essas dicas aí, o que eu espero, né, que tenha ajudado, e boa sorte para todo mundo, né, torcendo muito aí por vocês. Meninos, muito obrigado. Toda segunda-feira, a partir das 20 horas e 30 minutos, aula ao vivo, aqui pelo Instagram e pelo Facebook. Ok? Obrigado, beijo no coração, Até fiquem com Deus e mais. vai nos seguindo nas redes sociais. O site professorjuniorgel.com.br, ali você tem a geoteca com uma série de materiais que pode ajudá-lo tanto no vestibular como no concurso público. Inclusive, a apostila de Geografia e História do Tocantins está livre para você baixar no nosso site, professorjuniorgel.com.br. E para terminar aqui, né, um beijo para minha esposa Delcirene, porque quando eu sair de lá, ela falou, se eu chegar lá, ela vai brigar, né? Um abraço para todos e um beijo aí para Delcirene. Depois dessa, minha paixãozinha linda, um beijo para você e para nossa princesa Cecília. Eu tenho que falar isso toda noite agora, porque senão, ó, puxa a orelha. Meninas, abraço, beijo para vocês. Fiquem com Deus. Polegares pequenos, show de bola. Tchau, tchau.